saúde a todos com a paz do Senhor Jesus. São 6 horas em ponto horário de Brasília, desta quinta-feira, hoje dia 7 de março de 2024. Muito bom dia, a paz do Senhor Jesus a você, nosso irmão, a você, nossa irmã, aos irmãos que estão no Brasil e também aos irmãos que estão no exterior. Sejam todos muito bem-vindos a mais um culto de madrugada pela Rádio Manaim, pela TV Manaim, canal 126, também o canal 50 da canal 186 e também canal 50 da Sky, o aplicativo de celular e pela rede mundial de computadores. Eu quero convidar você, a partir desse momento, a estarmos todos juntos nesse culto de madrugada aos pés do nosso Deus, o Deus Todo-Poderoso, o Deus que tudo pode, o Deus que tudo vê. A Ele toda honra, a Ele toda glória. Conosco nessa manhã, estamos aqui com os pastores Mauro Brito, Marcelo Simões, Luiz Anoni e pastor Daniel Monteiro. O texto que será trazido nessa manhã está no Evangelho segundo Marcos, capítulo 10, versículo 15. Marcos 10, 15. E eu quero convidar o pastor Daniel para orar ao Senhor, para fazer essa oração inicial, esse clamor, e assim darmos início ao nosso culto de madrugada. Pastor Daniel, bom dia, paz do Senhor. Bom dia, Kleber. Bom dia, amados. A paz do Senhor Jesus a todos. Nós vamos fazer nossa oração de clamor. Senhor, nós clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus. Amém. Pedimos a Deus a tua bênção de perdão, de renovo. A Deus, para que o teu Espírito tenha pleno acesso aos nossos corações. Aqueles que nos ouvem, ó Deus, que venham neste momento sentir a tua presença, que o teu Espírito já esteja falando a cada um. A partir desse momento, nós oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Nós glorificamos o teu nome, nós te bendizemos por mais esta manhã na tua presença. Que esse dia, Senhor Deus, seja um dia que possamos ter mais intimidade com o Senhor. Senhor Deus, nós te exaltamos nesta manhã, assim nós oramos em nome de Jesus. Amém. Senhor, nós intercedemos neste mês onde as crianças, ó Deus, estão recebendo o teu ensino. Ó Deus, oramos para que todo o ensino seja assimilado por elas, o ensino da escola bíblica dominical. Ó Deus, que em tudo, Senhor, o teu Espírito esteja agindo nos corações, preparando-as, Senhor, para todas as coisas. Ó Deus, as crianças, intermediários e adolescentes que porventura estejam enfermos. Ó Deus, nesse momento, venha trazer a cura. Ó Deus, venha trazer o teu milagre sobre cada uma delas. Oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Ainda, Pai, suplicamos em favor das tuas crianças por livramento de enfermidade, acidentes e violência dentro e fora dos lares. Guarda os teus filhos onde quer que eles estiverem, de maneira que eles
vejam as ministrações do Senhor, livrando-os de todo o mal. Pedimos ainda, de maneira que o Senhor continue a livrar os teus filhos dos maus ensinos e influências pervertidas. Que a boa mão do Senhor seja não só para guardá-los fisicamente, mas de maneira especial, a mente, o coração, dando a eles sabedoria e discernimento para reter tudo aquilo que não glorifica o teu nome. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. Deus, nós intercedemos ainda pelo seminário das crianças neste mês. O Senhor possa estar abençoando, Senhor Deus, a palavra. Ó Deus, capacitando as tuas professoras, que elas possam, Senhor Deus, ter a direção do seu Santo Espírito. E, Senhor Deus, que as crianças venham assimilar, Senhor, o aprendizado das aulas desse seminário. Ainda pedimos o seminário do final de semana, Senhor Deus, que vai ser realizado em Domingo Martins. Senhor Deus, leva o teu povo em segurança, dê todo o livramento. E ali, Senhor Deus, o Senhor possa operar grande bênção naquele seminário dos pais e que eles possam descer dali, Senhor Deus, sabendo que o Senhor é aquele que tudo pode. Assim nós oramos em nome de Jesus. Amém. Também, Senhor, nós intercedemos a Ti pela preservação do entendimento da obra na vida das crianças, intermediários e adolescentes. Que a cada dia eles possam, Senhor Deus, estar ouvindo a Tua voz e compreendendo aquilo que Tu já estás realizando, Senhor. Também oramos pelas professoras de classe, a transmissão do ensino das crianças, intermediários e adolescentes, para que esse ensino possa ser alcançado e Tu estejas dando toda a condição para que as Tuas servas, Senhor, possam estar assim à frente desse trabalho. Nós oramos assim em nome do Senhor Jesus. Agora você que está em casa, você vai colocar diante do Senhor a sua necessidade pessoal, porque é momento de oração. Nós gostaríamos de cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Nesta manhã nós vamos estar meditando a palavra do Senhor. Está em Marcos, capítulo 10, versículo 15, como já foi anunciado. Diz assim: em verdade vos digo que qualquer que não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira nenhuma entrará nele. O Senhor, Ele tinha essa verdade absoluta na sua mente em todo o tempo, porque Ele já havia preparado esse reino, aquilo que Ele mesmo determinou desde a eternidade.
um reino. Um reino que é para o homem, para que o homem pudesse estar usufruindo de tudo aquilo que Deus já tem preparado. Um reino que é de justiça, paz e alegria do Espírito Santo, como dizia Paulo em Romanos. Mas, em especial, o Senhor, Ele queria nos chamar a atenção sobre uma dependência. E nesta última hora nós estamos compreendendo muito mais que sem essa dependência do Espírito Santo, nós não conseguiremos alcançar esse reino. Nós não conseguiremos alcançar o entendimento da justiça, da paz do Senhor e da alegria que o Espírito Santo tem nos concedido. Nós estamos estudando no livro de Cantares e ali a profecia já nos aponta para isso. Quando a noiva diz que a sua mão esquerda esteja debaixo da minha cabeça e a sua mão direita me abrace, como uma criança. Que a mão do Senhor esteja guiando a minha mente. A minha mente esteja sempre na dependência do Senhor. A criança, nós estamos orando por elas. Elas são dependentes. Elas aceitam aquilo que o Pai determina. E nós temos um Pai que é o Pai da eternidade, o Príncipe da Paz. Nós temos aquele que é soberano sobre todas as coisas, aquele que conhece o nosso passado, sabe aquilo que passou em toda a nossa vida, conhece o nosso presente. E o nosso presente, o presente da igreja fiel, é estar sendo conduzida por aquele que conhece todas as coisas. O presente da igreja é estar sendo abraçada pela mão direita do Senhor, a destra do Senhor, a destra que faz proezas, a destra que determina todas as coisas, e nós apenas obedecemos. Não basta conhecer, não basta saber que Deus é o Senhor. Não basta saber que o Senhor Jesus voltará para buscar a sua igreja. É preciso estar pronto. E a igreja fiel está pronta. Ela está preparada para esse dia, porque ela obedece à voz do Espírito Santo nesta última hora. Uma voz que é sobre toda a voz. Uma voz que é de muitas águas. O Senhor, Ele está conduzindo o seu povo. O Senhor Jesus, Ele dizia, deixai a vir a mim os pequeninos, como dizendo, não os impeças, ordenando desta forma, porque deles é o reino. Meus irmãos, o Senhor, Ele separou este mês para estarmos orando pelas crianças, para estarmos olhando para elas, para que nós possamos entender como nós chegaremos à eternidade com o Pai. De que forma nós nos chegaremos ao Senhor Jesus? De que forma nós podemos ter a atenção do Pai? É nessa dependência que nós chegaremos até o altar do Senhor, a mesa, a grande mesa, que já está preparada para todos aqueles que amam a volta do Senhor. Vamos estar orando ao Senhor nesta hora. Coloque a sua vida diante do altar do Senhor. Senhor Deus, nós oramos, suplicando que Tu estejas ainda a operar esta bênção na vida de todos aqueles que estão nos ouvindo e todos os Teus servos, Senhor, para que haja essa dependência como criança, entendendo os Teus propósitos. Senhor, que Tu estejas operando nesta hora, na vida de todos aqueles, Senhor, que se colocam diante do Teu altar e assim, Senhor, Tu estejas realizando a Tua obra. Nós oramos assim em nome do Senhor Jesus e em Teu nome nós dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai,
e as doces santas consolações. Santo Espírito de Deus, esteja com todos nós, com todo o povo do Senhor, agora e para todos sempre. Amém. Amém.